Nós vamos falar um pouco sobre as iniciativas de biobanco no Brasil e os nossos desafios. E para mim é uma honra, porque eu sei que hoje eu estou pisando em solo sagrado da ciência no Brasil e da saúde pública. Então, para mim é uma grande honra estar aqui. Como que começou meu envolvimento com biobancos? Meu envolvimento com biobancos começou como um espectador próximo. Eu acompanhei o desenvolvimento do biobanco do Hospital AC Camargo e do Instituto Ludwig de Pesquisas contra o Câncer há mais ou menos 14 anos atrás. Foi uma iniciativa pioneira no Brasil e muito corajosa, em que o objetivo foi fornecer amostras para um projeto de sequenciamento de transcriptoma do câncer. Enquanto o mundo ainda estava lidando com o problema de amostras de baixa qualidade de DNA, essas instituições resolveram fazer um projeto baseado em amostras de RNA. E eles foram muito bem sucedidos nesse desafio. Um bom tempo depois, eu fui convidado a ser o gerente de projeto de implantação do biobanco do Hospital Sírio-Libanês, e hoje eu sou o gerente operacional desse biobanco e também trabalho como data manager, e a gente também faz o desenho do software desse biobanco. Eu tive a sorte de trabalhar, então, em duas instituições muito distintas em relação à sua organização. E hoje o que eu vou passar aqui é muito a minha visão como gerente de projeto. Ou seja, a visão de como construir um biobanco e os desafios que vão ser enfrentados. É um desafio que a Fiocruz está enfrentando no momento. Mas não é possível falar sobre biobancos no Brasil sem também falar com a visão de que falar de biobancos no Brasil hoje é defender uma mudança de cultura e uma mudança de visão da comunidade científica. O que a gente está discutindo aqui é uma necessidade de como se trabalhar com amostras biológicas e se discute, inclusive, o senso de propriedade dessas amostras. Ainda existe uma cultura que a amostra muitas vezes pertence ao pesquisador, no caso de um hospital, ao médico, e elas não pertencem a ninguém, elas pertencem ao paciente. Nós temos que ter o cuidado de fazer pesquisa de boa qualidade com essas amostras. Então, ao falar de biobanco no Brasil, a gente fala de uma mudança cultural que hoje é necessária. Aqui eu vou dar só um overview de como foi o nosso desenvolvimento do nosso biobanco. Nosso biobanco começou no dia 2 de janeiro de 2012. A nossa instituição não tinha nada relacionado a uma coleta sistematizada de amostras. Nós fizemos, no dia 15 de 6 de 2002, a nossa solicitação ao sistema CEP-CONEP de credenciamento. E a nossa primeira coleta de amostra só aconteceu no dia 11 de 9 de 2012. Durante 9 meses, nós estivemos lidando basicamente com infraestrutura, envolvimento institucional para viabilizar a coleta de amostras, processos operacionais e processos regulatórios. O nosso desenvolvimento do sistema de controle do biobanco começou em 2012, depois da primeira coleta. No ano de 2013, nós obtivemos o nosso credenciamento junto ao CONEP, no começo do ano. E apenas no final de novembro de 2013, a gente começou a fazer a nossa homologação do sistema de controle do nosso biobanco, no final do ano. E em 2014, o nosso biobanco passou a ser parcialmente sistematizado. E hoje nós contamos, ainda é um biobanco de baixa escala de coleta de amostra, mas com processos operacionais muito bem implementados. Então hoje a gente conta com 872 coletas indicadas para o nosso biobanco, no nosso ambiente hospitalar, um total de 1.630 amostras de tecido fresco, 875 amostras de sangue, e, no contexto da nossa instituição, 62 médicos que aderiram à nossa iniciativa. Isso é simplesmente para dar uma visão. Vamos falar um pouco o que é biobanco. Biobanco é um conceito extremamente simples. A gente pode falar que biobanco é uma coleção de amostras biológicas e informações associadas, coletadas, armazenadas e disponibilizadas de forma sistemática.
É um conceito extremamente simples, mas a operação de um biobanco é relativamente complicada. E biobanco é uma prática antiga, muito antiga. No entanto, é uma preocupação recente, e nós vamos ver por quê. Como eu sou biólogo, eu gosto de dar exemplos históricos, alguns exemplos históricos de biobanco. E o meu conceito histórico, eu uso sempre Charles Darwin. Ele fez um ótimo biobanco, isso em sua viagem entre 1831 e 1836. Nessa viagem, ele coletou uma quantidade enorme de amostras. Por exemplo, só de amostra de pássaros, ele coletou mais de 400 espécies só nas Ilhas de Galápagos. E, atualmente, amostras coletadas por Darwin ainda rendem papers científicos. Esse é um paper publicado em 2010. Esse pássaro é o pássaro que praticamente inspirou a teoria de evolução, que deu o primeiro insight para o Darwin. Esse pássaro foi observado em 1835 e em 1880 ele estava extinto na sua ilha natural. Atualmente existem 250 indivíduos no censo de 1990 em duas ilhas distintas, e são duas subespécies, e eles resolveram fazer um projeto de reimplantação, de reintrodução dessa espécie. O que eles fizeram foi comparar as duas espécies que hoje estão vivas com a amostra coletada por Darwin. E descobriram que seria viável fazer uma reintrodução de um híbrido, e é o que eles estão tentando. Quais são as lições que a gente tira disso? São lições importantes, que é o que a gente precisa fazer num biobanco. Nós precisamos fazer... O que é um biobanco? É algo que faz coleta sistematizada de amostras. E anotação precisa das informações das amostras coletadas. Foi isso que Darwin fez. Se ele não tivesse seguido uma metodologia científica, se ele não tivesse coletado de forma sistemática e se ele não tivesse anotado as amostras dele, essas amostras não teriam valor. Houve um cuidado com a conservação dessas amostras. Essas amostras foram acolhidas pelo Museu Natural de Londres, que provavelmente é um dos maiores biobancos do mundo. Então, essas amostras chegaram até os dias de hoje em condições de serem utilizadas. Então, o biobanco ele precisa superar o desafio do tempo. E essas amostras, em um biobanco coleta amostras que podem ser utilizadas em aplicações não previstas no momento da coleta. Quando Darwin coletou essas amostras, ele não sabia que um dia essas amostras iam ser sequenciadas. Mas essas amostras podem ser sequenciadas. E, finalmente, o objetivo final de um biobanco é geração de conhecimento. Essas amostras ainda geram conhecimentos. O que nós estamos preocupados em fazer hoje já é feito há muito tempo, só que agora nós temos que fazer isso com outra visão. Quando eu falo que biobanco é uma preocupação recente, a gente pode ver pelo número de publicações hoje existentes no PubMed, por exemplo. A gente vê um aumento do número de publicações relacionadas a biobanco a partir de 2005, mais ou menos. Tem, inclusive, alguns papers que descrevem esse fenômeno. Basicamente, a comunidade científica se viu diante de um cenário não muito agradável quando as novas tecnologias de análise exigiam mais amostras e amostras de mais qualidade. Isso chamou atenção para o mundo. Olha, nós temos que fazer alguma coisa. E, basicamente, a gente vê essa reação pelo número de papers na literatura. O que que gera essa demanda atualmente? Basicamente, uma necessidade por qualidade. Amostras hoje precisam ser gerenciadas de forma profissional. E a qualidade da amostra é fundamental para a qualidade da pesquisa. O pesquisador ele tem que se preocupar em fazer pesquisa, ele não tem que se preocupar em gerenciar amostras. Isso tem que ser dado para quem está fazendo isso e sabe fazer isso. Não que ele não saiba, mas é uma preocupação que ele não deveria ter, essas amostras. Então, hoje, a gente precisa de um nível adicional de controle de qualidade. Segundo, as amostras... Cada dia, os projetos de pesquisa demandam mais amostras. Então,
amostra hoje é um insumo estratégico para a pesquisa, então nós temos que tratá-las de como algo estratégico. Então, a instituição ela precisa criar uma maneira de lidar com essas amostras, de coletar essas amostras, de disponibilizar para projetos significativos. E a questão ética. A sociedade não aceita mais que amostras sejam utilizadas sem um consentimento ético, um consentimento do paciente. E um dos papéis de um biobanco é lidar com o problema da utilização ética das amostras, tanto amostras que foram consentidas quanto amostras que são usadas em projetos que tenham um valor científico. Então, esse é o cenário que nós temos hoje e essa é a necessidade pela qual nós precisamos trabalhar com biobancos. O que nós não podemos encontrar mais é esse tipo de cenário, um cenário que é muito comum ou foi muito comum em muitos laboratórios. O que nós precisamos hoje, essas são imagens do Banco do Reino Unido, é praticamente uma estrutura e processo praticamente industrial. E isso é o que nós queremos, a profissionalização do gerenciamento de amostras humanas. Claro que isso aqui para a gente ainda é um sonho. Eu vou agora gastar meu tempo falando dos desafios que nós tivemos na nossa instituição ao implantar um biobanco, mas parece o Davi brigando com Golias. Por quê? Porque quando eu chego à Fiocruz e vejo o tamanho da instituição, é como se eu fosse uma pessoa pequenininha falando de um problema que é enorme em relação ao tamanho da instituição de vocês. Mas, provavelmente, vocês vão começar a ver esse movimento, a necessidade de criar biobancos ou regularizar biorrepositórios na instituição como um todo e nas unidades. E, apesar de os problemas enfrentados numa instituição desse tamanho serem muito maiores, alguns problemas são comuns. E eu espero que essa experiência ajude um pouco. Entre os pontos necessários, inicialmente, apoio institucional. Sem apoio institucional, uma iniciativa de biobanco não começa. Parece uma coisa muito óbvia, mas é provavelmente uma das etapas mais difíceis. O que define o apoio institucional hoje para a criação de um biobanco é uma regulamentação da nossa portaria sobre biobancos. Ela define que, na definição, fala-se que biobanco, o que é? É uma coleção organizada de material biológico humano e informações associadas, coletado e armazenado para fins de pesquisa, conforme regulamentos ou normas técnicas, éticas operacionais pré-definidas, sob responsabilidade de gerenciamento institucional. A instituição tem que acolher a iniciativa de um biobanco. E isso é feito por uma formalização que vem num documento chamado Termo de Responsabilidade Institucional. Então, o biobanco é uma responsabilidade institucional e tem que ser encarada dessa maneira. O que a gente chama de apoio institucional, a gente fala de apoio em disponibilização de espaço e infraestrutura, apoio em investimento, apoio operacional e o mais difícil de todos, apoio político, por incrível que pareça. Esse é um cenário que a gente encontra em todas as instituições. Quando eu falo de apoio político, torna-se claro que para a implementação de um biobanco é extremamente necessário fazer a implantação de um conselho gestor. Então, um biobanco ele precisa ter políticas claras. A aprovação de um regimento interno para essas políticas estarem bem definidas. Divulgação dos critérios de disponibilização de amostra, de critérios de coleta e disponibilização de amostras. A comunidade científica tem que entender quem terá acesso às amostras e como. E, na minha opinião pessoal, o único critério para um pesquisador ter acesso a uma amostra é um bom projeto de pesquisa aprovado pelo CEP. E é necessário estabelecer um comitê científico para a avaliação desses projetos. Isso é muito importante ficar claro logo no início do biobanco, para que a comunidade científica veja o biobanco com transparência. Eles precisam confiar
que o Biobanco vai zelar pela amostra e vai garantir o acesso para projetos de boa qualidade. Definição do escopo de um biobanco e modelo de implantação. Quando uma instituição vai iniciar um biobanco, é muito importante ele entender que tipo de biobanco ele vai começar. Os desafios são muito grandes, e quanto maior a instituição, maior os desafios. É impossível você mudar a cultura de uma instituição e falar que você vai dar conta de todos os processos que coletam amostras. Então, é por isso ter um projeto inicial muito claro e trabalhar em cima de pelo menos um projeto inicial. Então, é muito importante ter uma definição do tipo e de abrangência do biobanco. É importante definir, priorizar as amostras de alto valor institucional. Quer dizer, se o biobanco vai começar de algum lugar, ele tem que haver uma decisão institucional que fale quais são as amostras de maior relevância para a instituição. Em instituições muito multicêntricas, é muito importante definir o modelo de biobanco. São vários modelos que podem ser adotados, modelos centralizados ou descentralizados. E, em função do escopo, escolher os setores da instituição que são mais aderentes, que estão mais predispostos a aceitar essa mudança de cultura. Tudo isso tem que ser avaliado no começo de um projeto. Em relação aos processos regulatórios, o grande avanço no Brasil ocorreu em 2011, quando foram aprovadas duas portarias que regulamentam a instituição de biobancos e biorrepositórios no Brasil. Antes, nós não tínhamos uma regulamentação, ou a regulamentação era bastante imprecisa. Tá? O que essa regulamentação, apesar de ainda ser necessário alguns avanços, é uma regulamentação que, pelo menos, normaliza a situação no Brasil e dá uma direção. Então, essa regulamentação, entre outras coisas, definiu o conceito de biobancos e biorrepositórios. No Brasil, são conceitos distintos. Estabelece o credenciamento de todos os biobancos brasileiros junto à CONEP, que é uma coisa que eu vejo como extremamente importante. E esse credenciamento é realizado através de um documento que chama Protocolo de Desenvolvimento. Na minha opinião, esses são avanços significativos. Tá? Em relação a biobancos e biorrepositórios, ele define que biorrepositório são coletas de amostras para estudos específicos sob a gestão de pesquisador responsável pelo projeto. Já o biobanco, a portaria define como uma iniciativa institucional de coleta, disponibilização e armazenamento. Tá? E numa instituição, e quanto maior a instituição, maior o problema, é fundamental definir uma política para equacionar a convivência entre biorrepositórios e biobancos. Esse é um problema que muitas instituições hoje enfrentam. Na minha opinião pessoal, essa não reflete a opinião da minha instituição, uma instituição que estabelece um biobanco deve desestimular ou controlar mais, sempre que possível, a formação de biorrepositórios independentes. Isso nem sempre é possível. E o biobanco, sempre que possível, deve assumir a coleta, o processamento e a gestão de amostras de projetos, projetos específicos. Com o TCLE, um termo de consentimento tanto para o estudo quanto para o biobanco. Essa é uma opinião pessoal minha. Tá? Planejamento e implantação de processos no biobanco. Se você vai definir um projeto de implantação do biobanco, essa é a parte realmente que você tem que trabalhar e pôr a mão na massa. Você tem que ter muito claro quais são as premissas para o início do seu projeto. Um biobanco é um projeto. O início de um biobanco é um projeto. E você tem que ter uma premissa e um escopo inicial muito bem definido. Você precisa ter um bom conhecimento do seu ambiente institucional. Você tem que saber lidar com a instituição na qual você vai fazer uma tentativa de mudança de cultura. E você tem que entender que existem múltiplos setores envolvidos, e esse é sempre um grande desafio: trabalhar para que as pessoas entendam essa mudança de cultura.
apenas como exemplo, usando o exemplo do nosso hospital, como nós começamos o nosso biobanco com uma premissa restritiva, quer dizer, pelo ambiente institucional, nós definimos que o nosso foco inicial seria uma coleta de amostras cirúrgicas, tecido cirúrgico. Os pacientes que nós consideraríamos elegíveis para o biobanco seriam pacientes indicados pelo médico, porque na nossa instituição nós não temos a liberdade de abordar o paciente de um médico sem o consentimento, ainda enfrentando o problema da cultura de que o médico ainda é dono do paciente. Nós tínhamos um cenário em que o serviço de anatomia patológica, que é fundamental para a nossa coleta, ele era terceirizado, e a gente partiu da premissa que, desde o início do biobanco, os procedimentos teriam de estar muito integrados à rotina do hospital. Isso criou uma premissa restritiva de início do biobanco. É um ambiente bastante difícil de se implantar um biobanco. Mas nós conseguimos superar essas limitações. Só como exemplo, quando a gente fala que a gente queria fazer uma integração dos processos do biobanco com os processos de assistência, os processos hospitalares, nós tivemos que definir a definição dos processos dos setores envolvidos, que poderiam estar envolvidos com a coleta de amostras, uma análise e planejamento dos processos, e primeiro entender os processos institucionais, o treinamento dos setores envolvidos, o monitoramento dos processos implantados com indicadores, quer dizer, nós tínhamos que definir se as coisas estavam sendo feitas da maneira correta, e a gente teve que cuidar muito da reavaliação contínua dos processos e indicadores. Apenas para ter um exemplo, como você tem que entender o seu ambiente hospitalar, apenas para a aplicação do termo de consentimento na nossa instituição, hoje nós envolvemos o médico, um serviço que é chamado na nossa instituição de agendamento cirúrgico, um registro um registro do termo de consentimento no sistema hospitalar, um serviço que nós chamamos de pré-internação, que é um contato prévio com o paciente, a internação aonde o termo é aplicado e, eventualmente, a participação de uma enfermeira dedicada no biobanco. Isso apenas para entender como que esse processo pode se tornar complicado em relação ao ambiente que você está trabalhando. Eu não quero que vocês entendam, né, tudo isso aqui, mas só para enfatizar que nós acabamos tendo que perder um bom esforço fazendo todo o mapeamento do processo que nós tivemos que trabalhar, e esse slide não dá para ver muita coisa, mas não somente o monitoramento do processo, mas também monitorar como que esse processo estava acontecendo. Então, são coisas que precisam ser muito bem planejadas. Isso especificamente, principalmente, em relação aos processos que não envolvem diretamente o biobanco, das equipes que não estão sob a gestão de um biobanco, mas que participam do processo. Já para os processos que são inerentes ao biobanco, que é a coleta, processamento e armazenamento de amostra, cadastramento de amostras, é muito mais tranquilo, porque normalmente isso está sob a gestão do próprio biobanco. E nesse processo de implantação de um biobanco no hospital, num ambiente como esse, a lição é muito óbvia. É necessário ter um foco nos processos que não estão sob a gestão direta do biobanco. Isso é uma coisa extremamente importante. Em relação à infraestrutura, obviamente um biobanco não se inicia sem uma infraestrutura básica, que obviamente é um local dedicado para o biobanco, né? controle de acesso de usuários, freezers com backup de CO2 ou de nitrogênio e freezers de backup, monitoramento remoto dos equipamentos da cadeia fria, né, dos freezers, e fornecimento elétrico com segurança. São elementos básicos para o início e que a instituição deve prover. E em relação, só dando como exemplo, a necessidade de um sistema de monitoramento de temperatura para evitar desastres, nós não iniciamos o nosso biobanco na nossa instituição até ter isso muito bem definido. A gente acabou utilizando
um sistema de monitoramento remoto que armazena os dados num servidor web que alerta em casos de falha. E tudo que a gente tenta evitar é esse tipo de situação. Isso aqui é um monitoramento do nosso freezer ao longo de um ano e um evento de quebra. Tá? Numa situação como essa, um sistema de monitoramento, ele não evita a falha, ele simplesmente permite que você reaja com mais facilidade, com mais rapidez a uma falha. Esse gráfico mostra o tempo em que um freezer teve um problema, um defeito, e você tem pouco mais de uma hora para lidar com essas amostras, né? Até ele começar a subir a temperatura a partir de um limite. Esse tempo pode ser tão baixo quanto uma hora. Se for uma coisa mais boba, como uma porta de freezer aberta, esse tempo pode ser infinitamente menor. Então, quando se trata de amostras, é com isso que a gente está lidando. E a gente tem que estar sempre lembrando que a gente está lidando com amostras de pacientes e nós temos responsabilidade sobre ela. E aqui, nesse exemplo específico, a gente pode falar que, por exemplo, no caso de freezer e sistemas de monitoramento, ter um sistema de monitoramento, por exemplo, ele não evita desastres, é fundamental sempre um plano de contingência e sempre o investimento não é em tecnologia, é em pessoas. Por exemplo, quando quebra um equipamento, eu tenho que saber que o meu departamento de manutenção, ele em meia hora estará fazendo o que é necessário fazer no setor. Então, essa é uma lição que a gente tem que aprender. Em relação a sistemas de informação, hoje, pelos biobancos que eu tenho acompanhado no Brasil e que eu tenho visitado, por incrível que pareça, é o maior problema e nós não fomos diferentes. A gente teve muito problema ao se definir o sistema de informação que a gente iria ou poderia usar. E é sempre uma decisão muito difícil, sempre a decisão está entre comprar uma solução comercial, customizar uma solução open source que existe, ou desenvolver uma própria solução. Esse diálogo muitas vezes demora um ano, dois anos na instituição. No nosso caso, a gente optou pela decisão de desenvolver. Eu não vou defender essa decisão, porque é uma decisão difícil. Mas, basicamente, a gente tinha um problema de custos. A compra de uma solução robusta inicialmente era proibitivo no momento de implantação. A gente tinha os nossos fluxos de trabalho muito mal definidos no início do biobanco, então a gente queria uma maior capacidade, uma maior flexibilidade de adaptação da nossa solução de sistema de informação, maior flexibilidade no tratamento dos dados, já que nós estávamos desenvolvendo na nossa solução, a gente tinha controle total sobre os dados e sobre o banco de dados. E hoje nós temos um sistema que contempla boa parte da nossa operação, mas ainda não é um sistema completamente maduro, mas que já atende muito bem a nossa demanda. O nosso sistema foi desenvolvido em plataforma web, são dados que não interessam, e as funcionalidades iniciais que foram implementadas e que nós consideramos muito úteis no começo foi, obviamente, um sistema que tenha login e permissão de acesso, cadastro de pacientes, cadastro de amostras coletadas, aqui qualquer tipo de amostra, não apenas as cirúrgicas. A gente investiu muito na gestão inicial dos termos de consentimento. A gente sempre enfatizou muito a necessidade de ter um biobanco muito bem regulado em termos de documentação. Então, a gente faz um controle muito grande dos termos e das coletas, se as coletas estão amparadas por termos. Nós temos um sistema de report de não conformidades, que tem aumentado muito a qualidade das nossas coletas, e um sistema de log que fala o que cada pessoa fez no sistema, que também é muito importante. E, obviamente, que quando você cria um sistema de informação, você também tem um grande problema de busca de informação, de integração de informações, inclusive informações clínicas, e a gente tem feito isso através de uma ferramenta de BI, que tem ajudado muito nessa integração. Aqui são algumas telas do nosso sistema, não é tão relevante.
a uma questão extremamente relevante na instituição é a definição de como essas amostras são identificadas, e isso define como que o sistema vai operar, a segurança que você tem na identificação de amostras. E aqui é uma tela de controle, não interessa. E na parte de identificação de amostras, sempre que possível, a instituição tem que pensar e definir muito bem como que ela vai ser feita. Nós optamos não fazer aquisição de tubos pré-identificados. Isso no Brasil ainda é um problema, a cadeia logística do Brasil é deficitária, então a gente tem problema de importação desse tipo de tubo. Nós fizemos a definição de um sistema de codificação adaptado à nossa realidade e às nossas necessidades. A gente usa código 2D em nossas amostras. E nós fazemos a identificação de todo o material que é utilizado no biobanco, de caixas, racks, amostras até documentos. Então, a gente usa um sistema único de identificação para tudo. E, obviamente, que a gente tem que ter um controle muito rígido dos ranges de numeração dessas amostras. A única coisa que não pode acontecer num biobanco são amostras repetidas, é claro. A gente usa um sistema de identificação de amostras baseado em código de 2D, e a gente criou um nosso próprio sistema de numeração, que, além de identificar a amostra, esse sistema é capaz de identificar que tipo de amostra e aonde essa amostra foi coletada. E isso é lido pelo nosso sistema, então, quando a gente cadastra uma amostra de plasma coletado em EDTA, a gente sabe que a gente coletou uma amostra de plasma EDTA. E esse tipo de decisão, que é uma decisão que foi tomada muito inicialmente na implantação do biobanco, ela ajudou bastante. E a lição que a gente aprendeu, que é uma lição que acho que serve para vários biobancos, que é até possível iniciar a operação de um biobanco sem um sistema de informação. Nós começamos dessa maneira porque a gente tinha que começar de algum lugar. Mas quanto maior o tempo de implantação de sistema de informação, maior é o problema que você está acumulando. Isso é muito problemático. E mesmo que um biobanco comece sem um sistema de informação próprio, é possível ter uma boa gestão da informação nesse período de implantação. E, basicamente, a lição final. É bastante simples resolver o problema de um sistema de informação que faz o controle do processo do biobanco. O desafio não é um desafio apenas no Brasil, eu acho que é no mundo, é criar um sistema de informação que dê conta da informação sobre a amostra, informações clínicas associadas. Isso é um desafio bastante difícil e que cada instituição lida com isso em um determinado grau e ainda é um desafio para todos. Tá? No caso da Fiocruz, por exemplo, que é uma instituição gigante, né, muito grande e multicêntrica, o desafio do sistema de informação é infinitamente maior, porque você pode ter diversos tipos de implementação, por exemplo, com um sistema centralizado, onde diferentes unidades vão acessar um sistema central, ou você pode fazer um sistema descentralizado em que, na verdade, o que você partilha são dados sobre amostras e não o controle do processo. Provavelmente vocês vão ter uma boa discussão sobre isso ainda, mas é sempre muito difícil. E, finalmente, um projeto de implantação do biobanco é um projeto, ele precisa ser acompanhado com indicadores precisos, como qualquer tipo de projeto. Então, ele precisa ser implantado e acompanhado com um sistema de indicadores e metas, e isso no nosso hospital funcionou muito bem. A gente falou o que a gente queria e a gente cobrou dos setores envolvidos a adequação a essas metas. É muito importante fazer o monitoramento dessas metas. Apenas como exemplo, a gente tinha uma meta modesta de realizar 250 coletas cirúrgicas no ano de 2013, e logo no mês de março a gente observou que, por falhas no processo, a gente estava tendo coletas de amostras sem o suporte de termos de consentimento.
Então, nós mudamos a nossa meta, ao invés de ter 250 coletas de amostras, a gente teria 250 coletas de amostras com termo de consentimento. Isso, de certa forma, pressionou todos os setores do hospital a se enquadrar nos nossos processos, o que, às vezes, normalmente funciona. Isso aqui é apenas para mostrar, né, que a gente mantém indicadores precisos em relação ao nosso biobanco. A gente acompanha os números dia a dia. Uma das vantagens de ter um sistema integrado é justamente isso: a gente pode saber o que está acontecendo dia a dia em nosso biobanco e reagir a problemas. Então, o que acontece é que o processo de coleta ele vai bem e ele decai. Aí você tem que intervir, treinar e cobrar as pessoas. Aí ele volta a subir. Esse tipo de coisa é extremamente importante na implantação de um projeto. Porque até que isso se incorpore à cultura do hospital, isso demora bastante. Então, a única ferramenta que você tem é um bom controle do projeto. E quais são os desafios? Com certeza, os desafios de implantação de biobancos para o Brasil ainda são muito grandes. A gente já tem um bom arcabouço ético. A nossa regulamentação ela é muito boa, mas a gente tem um espaço gigante para discutir pontos que são extremamente complicados em nossa legislação. Isso é um grande desafio que a gente ainda vai ter que fazer. Nós temos um problema de promover a sustentabilidade dos biobancos que estão sendo implantados e essa sustentabilidade de longo prazo. Hoje nós temos muitas iniciativas, só que os órgãos de fomento precisam acompanhar esses projetos de implantação. O governo vai ter que financiar biobancos no Brasil. Então nós temos que reivindicar verbas de longo prazo para tornar os biobancos viáveis. Não é uma operação barata. Um desafio muito grande é o início de colaboração entre biobancos. No mundo, isso já está muito claro, os biobancos não devem ser unidades separadas, eles precisam colaborar e trabalhar juntos, mas é também um grande desafio. E é muito importante trabalhar num sistema de integração de dados, que provavelmente é de todos o maior desafio. Se nós não tivermos um conjunto mínimo de dados compartilhados entre biobancos no Brasil, a gente vai ter um problema bastante grave. E, obviamente, que nós hoje, eu acho que nós já temos espaço para a criação de um fórum nacional sobre biobancos e eu vejo que, num período não muito distante, eu gostaria de ver a formação da Sociedade Brasileira de Biobancos e Biorrepositórios do Brasil. Pelo menos eu espero assim. E, obviamente, que em relação à minha visão em relação à Fiocruz, é que a Fiocruz é uma instituição única no Brasil. Basicamente, eu acredito que o que for feito na Fiocruz em relação a biobancos deve ser visto para todo o Brasil, porque se a Fiocruz conseguir superar os desafios que ela tem com a diversidade de unidades, de tipos de coleta, a gente tem uma grande chance de criar um bom modelo para biobancos no Brasil. Então, eu honestamente espero que vocês sejam muito bem sucedidos nessa iniciativa. Obrigado. Rodrigo, sou do Rio, aqui da Fiocruz. Em relação a biobanco, só uma curiosidade que você não comentou. A estrutura que existe montada em algum lugar para a questão dos cordões, que seria uma espécie de biobanco, não serve como um modelo para... Com certeza. O problema de bancos de cordão, o nosso hospital também tem um banco de cordão, é que você ainda tem uma finalidade terapêutica. Então, você tem outra regulamentação e outra demanda, que é um nível de controle de qualidade ainda maior. Mas existe um aspecto no Brasil que é muito importante. As amostras doadas para um biobanco do Brasil, elas não são
nunca do biobanco nem do pesquisador. A legislação prevê que amostras, elas não são doadas, elas são consentidas pelo sujeito de pesquisa. Então, esse sujeito de pesquisa, ele mantém a propriedade da amostra enquanto for necessário. Então, por exemplo, no nosso hospital, a gente teve um caso recente de um paciente que solicitou novamente uma amostra, porque ele queria fazer um teste molecular. Então, os biobancos também vão ter que se adequar com essa realidade de que eles não estão simplesmente guardando a amostra para pesquisa. Ele pode retornar a amostra para o paciente. Então, o nível de controle passa a ser muito similar, por exemplo, a um caso de um banco de cordão, porque aquilo ali pode voltar para o paciente. Mas em relação a modelo, existem alguns modelos que eu concordo que são similares. Por exemplo, o INCA mantém a rede de banco de cordão brasileiro. Então, ele funciona dessa maneira, agregando os dados das unidades de coleta no Brasil, que acho, se eu não me engano, hoje são 13. Então, esse é um modelo que pode ser seguido, por exemplo, numa instituição como essa, ou mesmo a nível nacional. Tá. Aqui, Eduardo. Boa tarde. Oi. Sayonara, meu nome é Sayonara, sou daqui da Fiocruz. Assim, o nosso desafio é imenso, porque a gente tem material guardado há 20 anos de coleções de leishmania, tem de tudo que você puder imaginar. Então, acho que está se discutindo construir um prédio, pra você ter uma ideia, para a gente organizar tudo isso. Então, acho que vai levar um tempinho para a gente ser um exemplo. É, aí. Com certeza. Mas só uma pergunta, assim, tem duas perguntas para você. Essa informação que você falou, né, tá disponibilizada. Hoje, se eu quiser, no Rio de Janeiro, saber as amostras que você tem, e se eu quiser requisitar, eu posso? Não, se essa informação está disponível. Não, ela não está disponível simplesmente porque nosso sistema ainda não está preparado para isso. E acho que vão ser poucos os biobancos no Brasil que você já tem uma consulta centralizada da casuística do banco. Alguns têm do tipo, eu tenho, no caso de alguns bancos de tumores, eu tenho tantos mil tumores de mama com receptor triplo negativo. Pode ser que você tenha esse tipo de informação. Se você pode requisitar, é uma decisão muito institucional. Ainda há uma discussão em relação à legislação se o acesso é público. Na minha opinião, como que a nossa instituição trabalha? As amostras estão abertas para a comunidade, mas você precisa ter um pesquisador associado à instituição para requisitar a amostra e ter alguma responsabilidade sobre o projeto. O projeto de pesquisa, ele vai ser julgado pelo seu mérito científico, e eu concordo com isso. A amostra é um recurso limitado, e você tem que zelar pelo bom uso dele em projetos de pesquisa relevantes. Então, esse tipo de avaliação eu acho necessária. E você tem que ter um projeto aprovado pelo CEP na instituição, mas isso é pela regulamentação também. Então seria uma associação, teria que ter uma associação. Seria uma associação. Pesquisador Acho que nós ainda não estamos maduros para ter bancos de acesso público, simplesmente porque aí vai ter uma maior restrição dos pesquisadores em disponibilizar a amostra, o que já é uma dificuldade dentro da instituição. E, por exemplo, você pensa assim do... Eu só tenho duas perguntas a mais para fazer. Não, claro. Você pensa, por exemplo, do pesquisador que forneceu as amostras, disponibilizou as amostras depois de 10 anos, né, no biorrepositório dele, ele tem que transferir para um biobanco. Ele teria uma cota ou ele entra na linha... Boa pergunta. Esse problema de cota já foi discutido lá na nossa instituição. A gente fala com eles, vocês querem acesso à amostra? Se movam para fazer projetos de boa qualidade. Todos têm o direito. O que interessa é ter bons projetos. Eu não acho correto você ficar esperando um pesquisador submeter um projeto reservando uma amostra, sendo que ele pode não fazer isso. E apesar dessas amostras estarem conservadas em freezer, ninguém tem uma ideia real da viabilidade dela a longo prazo. Então, eu não acho que é ético você ter um projeto de pesquisa bom que demanda amostra e essa amostra está reservada para alguém que não submeteu um projeto de pesquisa. Mas essa é a minha visão pessoal. Tá? Então, e quando você fala assim, desestimular a formação de biorrepositórios,
Porque assim, o biorrepositório está atrelado a um projeto, né? Então, acho que na hora que você está... Se essa amostra está atrelada àquele projeto, essa amostra já ir diretamente para um biobanco, foi o que eu entendi. Eu posso estar errada no que você falou. Essa é uma discussão extremamente importante. Eu acho que o biobanco ele deve assumir a gestão da amostra sempre que possível. Se você tem um bom processo, por exemplo, de coleta de plasma, não tem porquê, se a sua instituição te oferece esse serviço, não tem porquê não usar. O que, que acontece em projetos desse tipo? Na minha opinião, essas amostras deveriam estar sob a gestão técnica do biobanco, mas, obviamente, ela é uma amostra projeto específico, então ela deveria estar reservada, com certeza. Tá. Mas, qual é o problema? É o termo de consentimento. Num projeto como esse, na minha opinião, o projeto deveria aplicar os dois termos, o termo projeto específico do biobanco. Porque na hora que o projeto acabar, você não terá o direito de usar essa amostra se você não tiver um consentimento geral, que é o do biobanco. Então você perde essas amostras ou você vai ter que reconsentir. E todo mundo sabe que o paciente não vai, o pesquisador não vai dar conta de ir atrás de todos os pacientes. Essa é uma visão, mas é uma visão difícil ainda, por isso que é necessária uma grande discussão sobre isso ainda. Meu nome é Alessandra, eu sou aqui do Rio de Janeiro. Você diz que, eu já tinha visto isso também em outros lugares, que a amostra, ela pertence ao paciente. Sim. Independente de onde ela esteja. Sim. E qual é o destino dessa amostra quando esse paciente morre? O paciente, isso está na regulamentação. O paciente tem o direito de indicar alguém que vai ser responsável pela amostra dele, que vai ter direito sobre a amostra. E no termo de consentimento, ele tem que falar se ele quer indicar alguém ou não, passar o direito da amostra. Quando ele morreu, se ele não indicou ninguém, a amostra passa a ser do biobanco. Tá? Agora, se você me perguntar se é possível uma ação judicial de alguém que vai requerer uma amostra de um paciente, eu acho que é claro que pode acontecer, sim. Agora, a legislação ainda é dúbia em relação à amostra é do paciente, mas no momento que você usou, ela deixou de existir. Você pode acabar com a amostra de um paciente. Isso nem sempre está claro para o paciente no momento do consentimento. Entendi. E no caso de pacientes pediátricos? Olha, eu tenho menos experiência com pacientes pediátricos porque nosso biobanco simplesmente não coleta, porque é outra discussão legal. Então, nós não temos esse caso. Então, se eu falar alguma coisa aqui, eu não estaria falando alguma coisa concreta. Tá certo. Tá. Obrigada. How specific is the informed consent for the biobank? And what does it say about future projects? Ok. No Brasil, nós temos uma legislação abrangente sobre isso. O paciente ele pode escolher entre dar um termo de consentimento específico ou geral. Se for um termo específico, ele precisa ser reconsentido a cada novo projeto de pesquisa. Se for um termo geral, ele não precisa. Mas essa escolha é uma escolha do paciente no Brasil. A regulamentação não definiu se seria de uma maneira ou de outra. Essa decisão ficou a cargo do paciente. No nosso biobanco, a maior parte dos termos são gerais. O paciente autoriza o uso para qualquer projeto futuro. 95% dos nossos termos são assim, por escolha do paciente. Mas nós não sabemos se o paciente realmente entende o significado disso. Isso é uma coisa que nós não sabemos. Oi, Eduardo. Oi. Adriana de Salvador. Todo mundo fala carioca, né? Todo mundo é carioca, eu vou falar. É uma carioca em Salvador. Eu queria saber em relação a essa questão de findar a amostra. Porque a gente tem um banco de amostras lá, de anatomopatológicas, né? Blocos em parafinas. E o que a gente mais discute lá é se pode ou não findar a amostra do paciente. E se isso está no TCLE? Bloco escrito de parafina e laboratório de patologia é um caso à parte que é bom nem... É extremamente complicado o uso de bloco de parafina, principalmente em laboratório de anatomia patológica que faz pesquisa. Provavelmente é o que está muito mal definido.
O laboratório, ele tem, por exemplo, em caso de laboratório de patologia, ele precisa preservar a amostra por 5 anos. Aquela amostra permanece do paciente, ao final desses 5 anos ele tem que destruir a amostra, né? Acho que são 5 anos, se eu não me engano. Pela Sociedade Brasileira de Patologia, que a gente viu lá, seriam 20 anos. Eu tenho a informação que são 5, mas eu vou... De qualquer jeito, isso é uma coisa que nós discutimos. No caso de biobanco, lá no Sírio, a gente está querendo levantar essa discussão de o termo do biobanco também amparar amostras de parafina após o período legal, para que essas amostras não tenham sido... ter que ser destruídas. O problema é que a gente sabe que isso é usado de uma maneira bastante complicada no Brasil, né? É difícil. E aí é a mesma história para a amostra do biobanco. A amostra é do paciente, mas você tem o direito de usá-la. Quer dizer, essa amostra pode acabar. Se o paciente quiser confirmar um teste molecular, ele pode não ter essa amostra. Lá no nosso hospital, por exemplo, a gente está tentando, por conta própria, fazer um período de quarentena da amostra. Por exemplo, essa amostra está disponível para o paciente do biobanco, sem uso, sem qualquer tipo de manipulação, por exemplo, um período de 6 meses. No caso de pacientes oncológicos, é o tempo que ele vai provavelmente requerer um exame molecular, se for o caso. No nosso caso, é importante porque a gente guarda tecido fresco, que é um tecido muito mais útil para fazer teste molecular do que, por exemplo, bloco de parafina. É um tecido muito valioso para o paciente. Eles ainda não sabem disso, tá? São poucos que sabem dessa característica. Oi, sou Raquel, de Manaus. Vocês têm alguma política para publicação dos dados obtidos com as amostras utilizadas pelo biobanco? É boa pergunta. O nosso biobanco, ele é um biobanco recente. Eu sempre falo que o nosso biobanco ainda é um biobanco que entra amostras, é um biobanco que sai em poucas amostras. A melhor política para isso é pedir para o pesquisador os créditos, o reconhecimento de que as amostras foram... O projeto foi realizado com amostras do biobanco da instituição, só que isso também dá uma facilidade muito grande, uma facilidade regulatória para o pesquisador. Quer dizer, se você define que as amostras foram utilizadas por um biobanco credenciado pela CONEP, você vai, com certeza, vai ter maior facilidade de passar o seu paper, que hoje isso é muito exigido. Então, acho que naturalmente isso vai ser feito, né? Eu acho que os biobancos precisam desse tipo de reconhecimento, inclusive para pleitear recursos financeiros para sua sobrevivência. Eu acho isso muito importante. Mas aí o pesquisador do projeto inicial, que cedeu a amostra para o biobanco, ele não vai ter crédito nas próximas publicações? Ah, não. Crédito em relação ao pesquisador, não. Claro que não, porque a gente tem que entender que o consentimento da amostra foi o paciente que fez. É um ato altruístico do paciente, e não do médico ou do pesquisador. O pesquisador, ele não está fazendo mais do que obrigação. Né? Quem merecia um crédito é o paciente que disponibilizou. Então, eu não vejo... Agora, essa discussão é um pouco mais complicada para projetos específicos. Para o biobanco, que é uma iniciativa institucional, eu não acho que a pessoa responsável pela coleta deva levar nenhum crédito. Tá? Ele deve, sim, fazer projetos de pesquisa para usar essas amostras. E esse é o crédito que ele vai ter que ter, artigos publicados.